Aí pessoal, tô de volta aqui com o HRV que eu postei, na realidade, o último vídeo sobre HRV, que foi trocado os amortecedores dianteiros. Então tá aqui, ó, foi colocado o caiaba. E o que que tá faltando aqui, ó? Bandeja, retirei a bandeja, porque de início o barulho desapareceu, mas depois ele voltou com menos intensidade, mas voltou. Vou mostrar o amortecedor velho que foi trocado para quem não assistiu outro vídeo. E vou mostrar a bucha da bandeja que eu estou trocando agora. Vamos dar uma olhada ali. Pessoal, esse aqui. Então foi retirado o amortecedor original, ó. É o famoso ZF Sax. E esse aqui é o amortecedor do lado esquerdo, tá? Tá aqui. Eu havia guardado isso aqui, então tá aqui, ó. Rolamento, coxim superior, batente e coifa. E o batente dele já estava, ó, se desmanchando já. Normal, né? E ele apresentou folga aqui e esse problema aqui. Eu solto ele, aliás, eu pressiono ele, ele pula de uma vez, ó. Então, já não é normal. E o problema maior é isso aqui. Deixa eu tentar mostrar para vocês. Ver se eu consigo mostrar aqui. É folga na haste. Deixa eu apoiar ele aqui para tentar mostrar. Ó. Esse barulho é na haste, tá? Ó. Ó a minha ajudante aqui, ó. Esse barulho que vocês estão ouvindo é da haste do amortecedor. Eu estou segurando ele aqui. Deixa eu melhorar a posição para vocês tentarem ouvir. Ó, aqui dá para ver. Tá. Como o barulho voltou, o que eu estou fazendo agora? Ó, essa é a bucha maior, a bucha traseira, tá? Então o que que acontece? Ela não está quebrada, pode observar. Não tem marca nenhuma de quebrado. Mas ela apresenta um desgaste aqui e aqui, dos dois lados, ó, aqui e aqui. As primeiras HRV 2015, 2016, elas não tinham esse coxinho aqui, ó. E aí a Honda, como sabe que esse problema é crônico, ela desenvolveu esse material em borracha, que ele fica no meio da bucha, ele fica encaixado aqui, ó. Então o que que a gente faz? Quando troca a bucha, no caso aqui eu troquei, ó. Coloquei da marca Mobensani. A Mobensani eu consigo encaixar o coxim de novo, tá aqui encaixado, ó, perfeito. Tanto um lado quanto o outro, tá? Lembrando que eu utilizo vaselina, a gente não pode passar nenhum tipo de lubrificante derivado do petróleo aqui, que ele ataca essa borracha. Então tá a borracha, a bucha nova encaixada, e ela, qual que é a função desse coxim? Ajustar essa folga aqui, ó. Então ele ajusta. Tava folgado aqui, é normal um lado ter mais folga do que o outro, ó. Só que ela desgasta por dentro e aí apresenta ruído, tá? Então coloquei uma dessa marca aqui. Aí aqui, ó, a posição dela, ela tem posição. Esse calinho nesse ressalto que ela tem que ser voltado para essa marca da bandeja aqui, ó. Se você colocar ela errada, com uma semana, se você rodar com o veículo, essa borracha já quebra, já parte, tá? Então, no lugar, ela fica instalada exatamente assim, ó. Aqui, ó. Essa aqui do lado direito e essa aqui do lado do motorista. Então tá aqui a posição dela, ó, marca para fora, tá bem alinhadinho. E vamos ver por baixo, né? Por baixo ela fica assim, ó. Ó, ela fica bem firme, encaixada aí, ó, tá? O outro lado aqui, ó, ela fica bem pressionada. Dá um pouco de trabalho para encaixar, mas tem que encaixar.
esse coxinho aqui que ele serve para ajustar a bucha, tá? Uma peça original dessa aqui, que você vai encontrar só na Honda mesmo, cada uma delas custa hoje, né, R$160 cada peça dessa aqui. E eu consegui reaproveitar, coloquei a mesma. Então, como eu tirei, se ela tivesse ressecado, ela ia rasgar na hora que eu fosse retirar. Então, como não rasgou, eu acabei colocando a mesma, tá joia? Aí vamos instalar lá no veículo, pra gente ver como é que vai ficar. Tá aí, pessoal, que é a parte final do vídeo, tá? Então, as duas buchas que foram trocadas, ó, que eu mostro no começo do vídeo, e já foi trocado também os amortecedores traseiros. Aqui tá a caixa dele, e aqui estão os dois amortecedores com o kit batente e coifa, né? Esse carro aqui, ó, ano 2018, baixo KM, mas já estava apresentando vazamento no amortecedor traseiro. Olha como é que tá de óleo. Esse aqui é o amortecedor traseiro do lado, tá até escorrendo aqui, ó, do lado do motorista, tá? Então foi trocado também os amortecedores traseiros. Detalhe, esse carro tinha um barulho também na traseira, que não era nem do assento do banco e nem do encosto do banco. A gente percebia que era próximo da roda. Aqui eu não consigo mostrar para vocês, mas esse amortecedor do lado direito, que está seco, eu tirei essa base que ele tem aqui, ele tem essa base também. Estou colocando aqui, ó, só para vocês verem isso aqui, ó. Então, observe que ele está sequinho, não tem indício nenhum de vazamento. Esse aqui é o que vazou, ó, como é que está de óleo. Então, lado do motorista, lado esquerdo e lado direito. Este aqui apresentou vazamento, como dá para constatar aqui. Esse aqui não apresentou vazamento, só que ele tem folga na haste igual o amortecedor dianteiro. Um pouquinho menos, mas tem também. Então o veículo tinha barulho na roda traseira provocado por este amortecedor aqui, ó. Fiz a troca, andei com o carro, o barulho desapareceu. Aqui estão os dois batentes. Este aqui, ó, como que já estava, vamos ver aqui, ó, já está ressecado, normal, né? Aí como que ele tá, aqui dá para visualizar melhor. Então, e a gente já troca também o par dos batentes e o par dos amortecedores, tá certo? Com relação ao barulho da frente, aparentemente desapareceu após a troca das buchas. Agora é só mesmo rodando com o carro para ver se está solucionado o problema, não é mesmo? Esses carros aqui são muito comuns também apresentar barulho nas pastilhas de freio. Como elas já estão um pouco desgastadas, pode ser que ainda tenha algum barulho nas pastilhas de freio. Mas agora só mesmo rodando com o carro para a gente saber como é que ficou, não é verdade? Então está aí, mais um serviço. Aparentemente está resolvida a questão do ruído desse carro. Tá joia? Abraço, até o próximo vídeo, hein?